Vai ser uma grande honra, né, poder compartilhar aqui um pouco toda a trajetória aí sobre esse assunto. E é um prazer grande estar falando com todos vocês. Oi, pessoal, prazer. Prazer estar aqui falando com vocês, contar um pouquinho da nossa trajetória, nossa história, nossos desafios aí. Legal. Bom, pessoal, o Tarcísio e a Rafa, juntamente com o Matheus Lawande, que na época era diretor jurídico do grupo, foram os responsáveis por iniciar lá em 2017 a era dos contratos eletrônicos digitais no mercado imobiliário. Tarcísio e Rafa, fala para a gente um pouquinho que como surgiu essa iniciativa no grupo Build Vita lá em 2017 em assinar os instrumentos particulares de compra e venda de imóveis de forma eletrônica e abandonar o papel. Conta para a gente um pouquinho de onde surgiu essa ideia. Vamos lá, Henrique. Na verdade, a gente já alguns anos antes, né, nós vimos nas diversas áreas da empresa, né, sempre foi um sonho dos sócios que a gente pudesse eliminar papéis, que a gente pudesse fazer formas de como, né, fazer a mesma operação de uma outra maneira, de uma outra forma. E aí os caminhos digitais que hoje, né, tá muito em evidência e houve um grande impulso, mas naquela época lá. E eu me lembro que em 2015 nós já éramos instigados para, de certa forma, achar alguma solução, de achar algum caminho, né? Então, assim, um dos sócios, conversando com o Matheus Lawande, trouxe para ele um desafio, né? Que era construir uma ferramenta que pudesse substituir, né, um contrato de compra e venda em papel, com todas as assinaturas, de todas as pessoas, a quantidade de páginas, a quantidade de toner, uma série de outros, né, custos e insumos que envolve aquela operação, que pudesse ter um instrumento novo, né, que tenha validade jurídica e que fosse aceito pelos demais bancos, né, para comprovar aquela relação de compra e venda. E aí, então, a ideia surgiu muito dessa, de certa forma, dor e necessidade de mudança, de transformar e fazer, né, de um outro jeito e ter a mesma validade do que se queria. Então ele vinha daquele momento lá de alguns anos e em 17 efetivamente o Matheus capitaneou muita solução que foi encontrada para isso. Então um O pouco de Tarcísio, tudo veio aí. complementando aí, né? A gente que estava na operação via pilhas e pilhas de contrato no canto da sala, né? Cada vez mais a empresa expandindo aí para outras regionais, outras cidades, estava começando a ficar difícil controlar todos esses documentos, todos esses papéis, espaço também já era difícil. Então, foi uma dor realmente que a gente sentiu bastante na operação e com a ajuda aí do Tarcísio e do Matheus, a gente deu um passinho, né? Legal, bacana. E assim, vocês comentaram que envolve bancos e algumas outras instituições externas da empresa. Conta pra gente como é que essa ideia foi absorvida, encarada pelos bancos quando foi proposto. Eles aceitaram logo de cara? Como é que foi? A gente, na verdade, foi realmente um ano e meio, né, de reuniões. Eu Imagina. acho que, assim, ferramenta só efetivamente foi aceita e funcionou, porque houve um trabalho. Eu acho que a Rafaela vai poder contar um pouco da construção dessa ferramenta, o embasamento jurídico, para que você pudesse ter a validade para quando nós levávamos isso aos bancos, ele tivesse ali aceitação, tivesse, digamos, a base, né, fundamental para que isso pudesse ser como um instrumento aceito, né? E eu me lembro que quando nós começamos as conversas lá em meados de 17 e efetivamente montaram uma apresentação e culminou aí, né, porque foi um ano que nós iniciamos a participação do grupo Build e Vita na Abrainc, e a Associação Brasileira de Incorporadores, né, e eram 30 e poucas empresas, as maiores incorporadoras do país, e eu me lembro, eu e o Matheus levando uma solução inimaginável, talvez, para empresas como Cirela, empresas como outras grandes empresas, e efetivamente aquela ferramenta, aquilo lá, ainda não tinha sido efetivamente apresentado e proposto e aprovado com os bancos, né? Porque já havia um ano e pouco de trabalho meu e do Matheus nas visitas com os demais bancos para poder apresentar a ferramenta, passar por todo o departamento jurídico desses bancos todos,
Então, eu me lembro que assim, nós iniciávamos lá em final de 17 e efetivamente apresentamos a ferramenta em janeiro de 2018. E incrível que pareça, né, os bancos digitais, seja famosos de certa forma por marketing, a primeira instituição que efetivamente deu validade para aceitação do contrato de compra e venda foi a Caixa. E isso foi em agosto de 18. Então, durante esses meses todos, nós fizemos diversas reuniões com os cinco principais bancos: Banco do Brasil, Caixa, Santander, Bradesco e Itaú. E efetivamente, assim, as coisas foram acontecendo, e a partir da aceitação de um, né, todos os departamentos, né, jurídicos desses bancos começaram então a dar um pouco mais de agilidade e atenção em aceitar essa ferramenta. A gente teve alguns entraves de aceitação desse instrumento digital, porque a assinatura não era uma assinatura certificada, né? Porque você fazer um documento digital como hoje, né, e tendo uma assinatura certificada, tem validade jurídica e mais espaço de aceitação. Mas isso inviabilizaria para o nosso cliente, né, cliente de baixa renda que tem um custo. E aí nós conseguimos que toda a construção, né, que a área do Matheus e da Rafaela fizeram, deu essa sustentabilidade, conforto e segurança para os bancos. Então foi essa trajetória toda aí, e efetivamente nós só em final de 18 que tivemos a aceitação dos cinco principais bancos. E a partir dali a gente começou a virar a chave de cada empreendimento com cada banco, tanto da operação Vita quanto da operação Build. Então, um pouco aí de toda a trajetória, desenvolvimento e como é que as coisas aconteceram, tá? Foi muito importante que o piloto, quando desenvolvemos o piloto, o mais importante para a gente era passar a segurança para os bancos, de uma ferramenta que era uma assinatura eletrônica não certificada. Então, o que que a gente pensou? Vamos deixar mais seguro possível. Então, a gente escolheu utilizar foto. A gente não escolheu um ponto de autenticação, a gente escolheu cinco. A gente escolheu que o cliente tira a foto segurando o documento para que possa se comprovar que é ele que está comprando. A gente escolheu o token, a gente escolheu o e-mail, a gente escolheu a geolocalização para ele poder comprovar que ele estava na casa dele ou no house de vendas. Então, nós escolhemos vários pontos de autenticação, não um só. Hoje você vai no banco, vai fazer uma transação no seu aplicativo, é só o token que vale, né? É só um ponto de autenticação. Não, a gente escolheu vários, a gente escolheu todos que a gente podia escolher no mercado para deixar essa operação mais segura e demonstrar para os bancos aí que tinha força, que era válido, que a gente conseguia comprovar que o cliente estava comprando. Depois disso, né, aceito aí pelos principais bancos, a gente começou a implementar. A nossa facilidade foi que a gente tem um sistema próprio de vendas, com programadores, né, com programadores TI internos também. Então, a gente só escolheu uma ferramenta no mercado e fez uma API com o nosso sistema para que ele pudesse estar gerando um contrato e enviando para o cliente de forma eletrônica, né, por e-mail, através de assinatura no tablet, né? Então, ele assina lá o nome dele, ele tira a foto, ele coloca uma senha, que é um token. Então, a gente escolheu vários pontos de autenticação. A gente tinha um sistema próprio de vendas, né, de internet, que pôde facilitar a gente ter mais flexibilidade para criar esse tipo de inovação. A gente não precisou se adequar ao sistema de mercado. Com a equipe de vendas, foi muito importante. Nós fizemos treinamentos para passar todo o nosso conhecimento para eles, para que eles deixassem os clientes seguros, né? Porque afinal de contas era uma coisa nova, nenhuma outra construtora assinava o contrato dessa forma. E o mais assim, o que ficou mais marcante para mim foi que no começo a gente pensou nos clientes, né? Tudo começou por causa dos clientes, para facilitar a vida deles também. E a gente falou assim, a gente atua em dois segmentos, Minha Casa Minha Vida e o de médio e alto padrão. Nós pensamos que ia ser mais difícil implantar com os clientes do segmento Minha Casa Minha Vida,
Mas foi uma surpresa para a gente, porque os clientes do segmento Minha Casa Minha Vida, eles estão comprando o primeiro imóvel e eles são muito mais adeptos à tecnologia, eles são mais novos, eles são muito mais adeptos à tecnologia. Então foi uma surpresa muito boa, a gente estava esperando uma resistência dos clientes, e pelo contrário, os clientes do Minha Casa Minha Vida, né, do segmento aí desse padrão, eles tiveram uma aceitação muito mais fácil do que a gente esperava, porque eles são mais adeptos à tecnologia. Então foi isso que foi muito legal aí, tanto para o cliente quanto para a equipe de venda, que não tinha que mais ficar com aquele calhamaço de contrato, meia hora assinando para o cliente. Então foi muito importante, foi muito legal e a aceitação foi 100% positiva. A gente fez pesquisa na época e foi muito produtivo. Legal. Então, assim, só para eu entender, para convencer as instituições financeiras de 1 ano e meio. Foi isso mesmo. Tá no mudo. Foi que mais ou menos foi este o prazo, né? Mas de qualquer forma, o que a gente tem hoje, né, como histórico e nos faz assim, incentiva para outras iniciativas como esta aqui. Essa foi uma ação, de certa forma, iniciada pela Biodivita, que efetivamente as empresas, né, capitanearam e foram e desenvolveram suas soluções também. Hoje o mercado, numa grande maioria de incorporadoras, opera assim, mas dali a gente evoluiu, né, Henrique, para outras soluções, né, em termos de processos digitais, de contratações digitais, de registro digital. Então, eu não sei se você vai abordar algum assunto relacionado a esse histórico também, ou a gente vai poder falar um pouco do que já foi e que está sendo desenvolvido pelo Grupo Biodivita em relação a essas soluções digitais. Nós teremos outras apresentações, né, que vão abordar esses assuntos. Hoje a Ah, gente. ok. Então, Isso. tranquilo. Mas eu acho legal falar, né, Se você dá uma que o que que a passada. gente teve de consequência aí, né, desde 2017, o que mais que a gente conseguiu contribuir aí com o mercado imobiliário na era digital, é que hoje, né, antes da pandemia, eu e o Tarcísio, a gente já estava conversando sobre e outros tipos de contrato, né, Tarcísio? Tá bom, Exatamente. implantamos o compra e venda, implantamos com os clientes, e aí, a gente vai parar por aqui? Não, né? A gente já estava aí conversando sobre outros contratos, tanto que em março a gente já registrou, assinou, né? Assinamos o primeiro contrato aqui da empresa de forma digital, com certificado. Tivemos o registro em cartório de forma digital também, né, Tarcísio, em Bauru, Sim. com apoio também do banco, de um contrato de financiamento da obra. Então, a gente avançou na assinatura digital, não só para os clientes, mas também para o financiamento da obra, né, Tarcísio? Então, o Tarcísio Sim. teve um papel muito importante, o Tarcísio e a equipe dele, para conseguir mais essa evolução com o banco, né? O trabalho não parou por aí, né? Foi feita aí mais uma tentativa, mostramos que dessa forma dava certo, vamos tentar, vamos fazer, eles compraram a ideia. E aí, antes mesmo da pandemia, né, Tarcísio, a gente já estava com já tinha essa ideia aí, né? Legal. Assim, antes da gente continuar, vocês sentiram algum tipo de resistência do pessoal das áreas internas da empresa que estavam envolvidas nisso, ou o pessoal comprou a ideia bem de imediato, foi bem tranquilo? Vou dizer da minha área, ou mesmo da atuação direta que nós tínhamos, né, com os diversos do banco, as áreas que participavam do processo, né? Nenhuma resistência, foi sempre muito ampla, aberta e poder desenvolver e implementar. A Rafaela cuidou muito da parte que envolvia sistema, né, o Mega, e mais ainda a parte, né, com as houses, com o comercial, com toda a nossa equipe de venda. E eu entendo que também a aceitação foi plena, né, Rafa? Foi sim. Há outras áreas que dependiam de contrato, para fazer o seu trabalho de informação, então, ou pedia o papel, ou pedia para digitalizar. Imagina, gente, digitalizar 30 folhas de contrato para passar para um terceiro, para fazer alguma necess... né, para fazer algum outro passo do meio, né, da empresa, né? Não só a venda, mas depois da venda, a gente sabe que tem outras funções que a empresa tem que girar e tem vários departamentos que atuam.
Então, entregar o papel, digitalizar, mandar por e-mail, ou então, enfim, demorava, né? Porque tinha que procurar no arquivo externo, a gente tinha arquivo externo de guarda de documento, então demorava 2 dias para buscar lá no arquivo, para depois digitalizar, para depois ver as informações. Então, hoje a gente tem tudo na nuvem, e todo o departamento da empresa, né, ele consegue acessar, fazer só visualização ou download do documento. Então, isso otimizou muito os trabalhos internos da empresa. Então, a aceitação foi totalmente positiva. Até perguntam como que a gente viveu sem isso, né? Mas esse é papel? Não quero, não. Mas esse é de 2015, é papel. Não, já estava mal acostumada. Agora ninguém mais aceita papel, que legal. É. Tem muita empresa, devido à pandemia, que está começando esse processo que nós passamos há cerca de 2, 3 anos atrás. O que vocês podem dar de conselho para essas empresas que estão iniciando agora esse processo? Henrique, a gente sempre recebe algum tipo de pedido ou de orientação, de ajuda ou ainda de informação, né? E o que a gente sempre tem feito, né? Eu tenho participado de alguns fóruns dentro do Sinduscom, da própria Brainc, né? E a gente sempre reforça isso de uma forma muito positiva, que isso agregou e trouxe muita agilidade ao processo, e a gente dá todo o incentivo e base, né, jurídica e informação para poder que eles possam, então, desenvolver as ferramentas, a escolha de qual é a certificadora que eles vão operar, né? E aí, o que a gente, nesse caminho todo, sempre tem aquela dúvida: mas o banco, será que aceita? Então, são construtoras novas, são players que estão chegando, né? E a gente tem dado todo apoio, dizer que acreditem na ferramenta, o que todos nós e eles, né, estão fazendo, é só mudar a forma de como fazer. E eu entendo que, sim, a pandemia, infelizmente, por todos os problemas que tem trazido e causado, ela trouxe também um lado de muita agilidade para algumas soluções que possivelmente ela poderia e seria, aconteceria, mas ela antecipou bastante. E aí entra não só a questão, né, dos contratos esses de compra e venda, mas toda uma gama de contrato, seja de financiamento, de produção, ou de financiamento para a pessoa física, e ainda revolucionando sistemas de registro, sistema de validade, né? E você saindo desse universo de papel, fila, cartório e várias outras questões que envolvem. Então, a gente está sempre muito aberto, receptivo para novas empresas, para poder compor e fazer benchmark. A empresa nunca foi fechada dizendo aqui isso é meu. Não, a gente quer muito é compartilhar soluções, ao mesmo tempo receber também benchmark de soluções que outras empresas têm construído e que faz bem para o setor. Então, é um pouco nessa linha que a gente tem atuado, tá? A gente fala muito, né, Tarcísio, que a gente não quer chegar primeiro, né? A gente quer que todo mundo chegue para abrir caminho, porque só um aqui no mercado, consegue nada. Mas se todos no mesmo segmento se unirem, tiverem a mesma experiência, as portas vão se abrir para todos e a transição é muito mais fácil. Então, a gente não quer ser o primeiro, a gente quer abrir portas junto. Eu vou te corrigir. A gente tem sido bastante o primeiro, a gente procura inovações, né? Mas a gente não quer ficar sozinho nesses todas essas iniciativas, tá? Perfeito. Mas nós temos conseguido fazer protagonismo nesse setor, nessa área, vamos chamar assim. O protagonismo, ele tem um preço, né? E não é porque nós passamos por essas dores que as outras empresas precisam passar também, né? Nós podemos contribuir com essa implantação da questão do contrato digital com eles de uma forma mais fácil, até porque nós já sabemos algumas etapas do caminho das pedras, né? Sim. Então, eles podem contar com o nosso apoio aí, se precisar dessa implementação? Certamente que sim, também. Com certeza. A gente está aí à disposição, já faz parte aí da nossa cultura, a gente já faz isso, como o Tarcísio falou, para algumas empresas que nos procuram, compartilhamos em órgãos de classe, então a gente está aqui à disposição. Um desafio grande e maior é a gente conseguir a validade do setor bancário de cartórios que aceite um contrato de financiamento imobiliário, pessoa física, e que eles seja digital o contrato e assinatura eletrônica.
não uma assinatura certificada. Esse é o desafio maior, eu acho que isso destravaria muito a operação como um todo, tá? Legal, Mas bacana. é isso. Bom, assim, vocês comentaram bastante da questão da gente estar no, na vanguarda desse movimento, né? Ser os primeiros, o pioneirismo. E o pioneirismo, ele traz benefícios e dores também, né? Se vocês pudessem definir para a gente, assim, qual foi a maior dor e qual foi o maior benefício de ter sido pioneiro nesse movimento do contrato digital? Como vocês conseguiram definir para a gente a maior dor e o maior benefício? A dor foi a demora, né? Pelo amor de Deus, o Tarcísio ficou aí 2 anos. Praticamente quase 2 anos entre solução, negociação e implementação. Eu acho que a dor foi o prazo foi muito longo. Eu acredito que fosse em circunstâncias diferentes, seria muito mais ágil, né? Então, eu acho que a dor da negociação e da demora em aceitação da ferramenta, para mim, foi o principal desafio. E aí, eu acho que o benefício ele é enorme em números. Rafael elencou a época que nós apresentávamos isso, a solução de guarda, a solução de menos papéis, menos toner, menos energia, tempo, uma série de, né, de digamos que, Custo, benefícios que veio com isso. sustentabilidade, né? Custo, sustentabilidade, então são Sem vários. dúvida. E eu acho que o que mais é uma coisa que eu vejo muito ali, né, que brilha os olhos ainda, é que deu certo. E isso impulsiona a gente a não ficar parado. Então, um benefício que a gente tem aí com essa implantação que deu certo é que a gente vai correr atrás de outras, como o Tarcísio muito bem colocou, a gente ainda tem um caminho para percorrer, que é o financiamento, né, com os clientes, entre os clientes e os bancos também se tornar um contrato digital com assinatura eletrônica e acessível a todo mundo, né? Então isso impulsiona muito, né? E contamos com o apoio aí de todo o setor, porque o começo deu certo. Então a gente não pode parar porque a gente tem histórico positivo. Então eu acho que isso é uma coisa assim que vale muito para a gente assim como empresa e como visão futura, né? Tem muita coisa ainda e a perspectiva é boa. A título de curiosidade, assim, sem mencionar nomes, que a gente não teve esse alinhamento com outras empresas. Vocês sabem de alguma outra empresa que já implementou questão de contrato digital com o nosso apoio, que chegaram até a fase de implementação mesmo? Eu não me recordo de nome agora, assim, mas todos que mandaram eventualmente, a Rafaela capitaneou muito isso dessa junta todas, né? Eu não me lembro agora de cabeça, porque foi isso há uns 2 anos, né? Mas não sei, você recorda, Rafa? Olha, eu lembro da Vibra, foi uma que fez com a gente. Recentemente também a gente fez logo por causa da pandemia mesmo, com uma construtora do Maranhão. Também não vou me recordar o nome, mas na própria Cirela a gente apresentou a ferramenta, eles não tinham conhecimento, então a gente apresentou fornecedor, validação jurídica, então eles se aproveitaram, foi na Braink que a gente apresentou aí para Cirela, Vibra, nossa, muito, lá nesse dia foram umas 7, 8 que eu me lembro. Sim. E continua, né? Tem contatos assim dentro de um grupo que eu tenho lá no Sitcom, e a gente está sempre ali falando, mas aí parece o nome, os meninos, eu não lembro de cabeça, mas a gente remete sempre para o departamento lá, e eles dão todo apoio e suporte. Perfeito. Legal. Uma última curiosidade. Se hoje eu chegasse no banco com uma pasta física de um cliente nosso, da assinatura, qual que vocês acham que seria a reação do banco? Eles iam achar mal ou ter o mesmo espanto que hoje as nossas áreas internas têm quando tem um contrato em papel físico para assinar? Você está falando do contrato de financiamento ou compra e venda? Porque é isso que o contrato. O que a gente já faz digital com o banco. Sim. O sentimento do cliente em assinar com a gente digital e E depois assinar com o banco papel. isso Ele reclama muito.
Eles reclamam muito, eles sentem. Mas por que não pode assinar daquele outro jeito, né? É tão mais fácil, o contrato já, eu já saio daqui com o contrato no meu e-mail, né? Porque ele assina e ele já recebe a via dele, né? É, então, quando ele assina um contrato ali em papel, o contrato fica, porque ainda tem assinatura da outra parte, não depende só da assinatura dele. Então, ele fala muito disso, que ele sai sem um documento. E quando ele assina com a gente, ele sai com um documento no e-mail dele, né? Ele sai com um documento lá, o contrato dele, ele recebe no e-mail a via dele. Então, quando ele vai assinar qualquer outro tipo de documento ou contrato, inclusive com o banco, não só esse, ele sente sim, ele reclama. E a gente sabe de clientes que, inclusive, vão em outros lugares, né? Não só no meio imobiliário, e dão a sugestão. Mas não, vou assinar aqui um contrato de imobiliária, tá? Isso aconteceu. Um cliente falou assim, vou alugar uma casa, e aí a imobiliária levou lá o contrato para ele assinar. Aí ele falou assim, não, eu quero assinar no tablet, você não faz no tablet? Então, essa é uma experiência bacana, que é verídica, até fora do meio de construção, né? O cliente que já teve essa experiência com a gente, ele está levando, externando para outros meios, né? Ele foi alugar um imóvel e falou, não, eu quero assinar no tablet também, tem a mesma validade. É um caminho sem volta, eu acho, sabe, Henrique? Os bancos também já começaram a assimilar isso, que isso vai ser e efetivamente vai ser uma ferramenta para poder, dos vários contratos que ele tem, aceitar-se, né? É que assim, a gente tem um histórico de bancos e o departamento jurídico e garantias contratuais de segurança jurídica um pouco complexa no país, mas são situações que a gente espera que ao longo do tempo ela possa se resolver, né, junto com os cartórios e efetivamente, né, a construção aí, né, possa acontecer positiva e que a gente ultrapasse mais uma etapa em termos de validades e contratos, né? Legal. Hoje a questão do custo também, né, Tarcísio? Outra coisa que a gente tem que focar bastante é na questão do custo, né? Hoje o custo de você se assinar um contrato de forma eletrônica é muito mais em conta do que você se assinar um contrato de forma digital pela certificadora, né? Muitos não têm esse recurso porque vão utilizar apenas uma vez, então não compensa fazer um certificado. Outro dia eu assisti uma live que existe um certificado que custa R$ 50, então eu venho vendo, né? Tenho visto que as perspectivas são boas, o custo tem que melhorar, porque um certificado custa, nem vou falar, mas para quem usa uma vez não compensa, né? R$ 50 é exceção da exceção para você fazer uma assinatura, então também não é viável. Então, a gente, além da burocracia, da legislação do país, né, das instituições, a gente também tem que abrir um pouquinho no custo, né? Não dá para ganhar sempre, às vezes é melhor fazer uma coisa mais acessível para todo mundo aderir do que deixar uma coisa assim mais cara. Então, isso é uma coisa que a gente tem que pensar no custo, ser viável para todo mundo. Acredito que a assinatura eletrônica acaba gerando uma pressão para tornar mais competitivo e viável o preço do certificado digital. Perfeito. E o que o Tarcísio comentou há pouco sobre a pandemia, ela antecipou algumas tendências, né? Mas já eram questões que aconteciam, né? O exemplo da assinatura eletrônica é um deles, do home office é outro, e acho que está bem, bem nítido isso, né? Muitas empresas agora estão nesse movimento de assinatura eletrônica. Para nós, isso aconteceu antes da pandemia e consideravelmente antes. E sim, acaba sendo um diferencial, né? Aconteceu que chegamos nesse momento tão adverso da história, não só nossa, como da humanidade, e nós já estávamos preparados nesse sentido para superar essa etapa. Então, acho que a gente sofreu um pouco menos do que as pessoas vão sofrer agora, mas é realmente uma antecipação de tendência. A pandemia traz esse movimento também, não é mesmo? É isso mesmo. Infelizmente, por um lado, né, de qualquer forma, vai consolidar muitas soluções aí de forma ágil, né? Não só a questão digital, a questão essa que nós estamos fazendo nesse modelo aqui. Muitos fóruns, eles eram todos presenciais e efetivamente as coisas
modificaram muito e muito provavelmente essas vão ser tendências também, que no final a forma é a mesma, eu só estou mudando aqui qual o instrumento, né? O objetivo é o mesmo, a forma e qual é o canal, né? Porque no final estamos aqui comunicando, passando, né, toda a mensagem, conteúdo e todo mundo podendo absorver de uma forma bem tranquila nas suas casas ou no seu local de trabalho e acontece da mesma forma. É legal. É, a pandemia, né, ela infelizmente, ela veio e trouxe essa situação, mas também a gente vê bastante proveito disso, a gente consegue tirar bastante proveito disso. Uma situação que muitas empresas, muitos bancos, vários players aí de mercado não viam como possível, tiveram que abrir a mente, abrir a cabeça e se adequar em um curto prazo de tempo, né? Até para poder fazer um home office, as assinaturas, a gente fala muito de assinatura em papel, né? A gente fala muito disso. Imagina, você tá lá na sua casa, eu tenho que assinar, o Henrique tem que assinar, o Tarcísio tem que assinar. Então, assim, acaba ficando inviável. Então, essa situação, ela meio que forçou a abrir a cabeça. A gente já estava preparada, mas a gente viu bastante empresa aí que teve que se adequar à marra ou gastar mais e se arriscar mais com outra realidade, né? E outra coisa que eu vejo muito legal da pandemia, né? Todos os lados ruins, mas tem um lado bom também. Antes, nós éramos poucos pensando nisso, né? Então agora nós somos muitos pensando nisso e juntando forças aí, unindo conhecimento, unindo parcerias, essa situação ela fica mais fácil para todo mundo, né? Então eu vejo isso de uma forma muito positiva também, né? A união, as empresas na mesma situação, então obrigadas a estarem na mesma situação. Bom, pessoal, vocês querem se despedir do pessoal que está nos assistindo, porque nós chegamos ao fim aqui da nossa pré-apresentação. Tá bom, Henrique, eu agradeço aí a oportunidade de poder compartilhar tudo que efetivamente, né, acabou a gente vivendo e consolidando, né, mais uma mudança, mais uma transformação aí para o grupo Buildvita. E ficamos abertos aí para eventualmente qualquer contato, orientação ou para a gente interagir com novas ideias e poder achar novas soluções que ajude a todos, né? Seja pessoas, setor, empresas, fico aberto. Obrigado pela oportunidade. Boa noite, pessoal. Também agradeço o convite, a participação, a gente poder falar um pouquinho disso e também me coloco à disposição aí como Tarcísio para contribuir e receber sugestões, ideias novas. Para mim a união conta bastante e a gente está aberto. Agradeço. Agradeço o Tarcísio, o Rafa, pelo tempinho para falar com a gente aqui. Agradecer ao pessoal que ouviu a gente também. E lembrando que tem mais conteúdo para hoje aí no canal. Fiquem ligados e até breve. Obrigadão, pessoal. Tchau, tchau. Boa Obrigado, noite. pessoal.